fundo da rede. Boa bola do Wagner pro Claro. Tá a defesa do 7 hoje está um, como diz na gente, está uma baba. Estão entrando muito facilmente. E o Nova Andradina. Médicos. Está recuperado, então vai pro jogo e vai tentar. Chegou tirando dali. Falta perigosa, chute forte do Altino, vai pela linha de fundo. Só tiro de meta pro 7. Preservar a equipe dele para não levar uma goleada maior. Está reforçando a sua sair aqui do campo de defesa e do meio de campo. Quando chega no ataque, perde a bola. Olha só. É um time que no ataque está totalmente desestruturado. Não consegue. Não consegue nem. Aí o Altino. Todo Marcinho. Boa jogada do Altino. Olha o Altino. Quarenta e seis e meio. Conosco na jornada esportiva da Rádio Cativa FM. Arrumou pro lateral Biro. Biro recebeu, tocou pelo meio, chamou Altino. E já sai com o Tita aqui pela esquerda. Recebe Tita, bota na frente. Se manda, aliás, quem tá, na verdade é o Jorginho. Jorginho vem buscar jogo. Isso, a auxiliar aí, a assistente. A Geni, ela deve estar preocupada, né? Está preocupada com a Márcia Jara, Ramon Muniz. Obrigado pela audiência. Lá vem o time do Senna. O Senna se interceptar ainda, Gilberto. Ainda ele, Gilberto, ninguém se aproxima. Se livrou do primeiro. Não consegue dominar de jeito nenhum. Vem agora a bola, o zagueiro perde a bola. Leandrinho recebe, domina, tocou para Fernandinho. Atenção, bola para o goleiro. É do Senna, Altino, pegou um tirambaço da direita, Altino, na marca dos 28 minutos desse segundo tempo. Mais de mil foi lá e bota um sorriso na cara do torcedor do Águia Negro. Agora 3 para o Águia, 2 para a equipe do Senna. A bola fica por solta pelo meio de campo, a bola ali com o jogador. Camisa 10 pela direita com o jogador Altino. Altino driblou para lá, para cá, pequenininho, bom de bola Altino. Ele toca um pouquinho mais atrás. Aí sai lá pela esquerda. Nova Andradina. Lá vai cobrança direto pro gol do Carlão e lateral para Nova Andradina já cobrado. Altino. Permanece 0-0. Olha, André, nós temos uma grande dificuldade pelo meio de campo, né? Nós temos. Altino em ponta. Altino, bateu. Jogou Altino aqui pelo setor esquerdo. Balançou com o Altino. Vai inverteu para direita, faz giro, ele abre aqui da ponta direita para Altino. Vem aqui no campo da nossa guarda, trabalha com ela, o Altino. Partiu Altino, dominou, chamou para ele, ele tenta na frente, empurrou, voltou ali para ele, volta aqui, não tem pressa, volta com ela, balançou o Sérgio. Ele deu tapa, soltou pela direita, trabalha aqui no campo, trabalha na balançou para Altino. Altino achou, empurrou, voltou da frente, trabalha. Vem para a bola, trabalha o tricolor, empurrou, voltou da direita. Para a esquerda, ele acha Viro, 9, deu tapinha, devolve atrás, Viro, empurra a bola, linha de fundo, tenta fazer o cruzado, fechou ali para Fernandinho. Ele conseguiu driblar 4 ou 5 no meio de campo e acabou arrumando um bom espaço pela direita, mas no mais o time do Senna consegue marcar muito bem o time do Senna. Esse é Newton Luiz de Oliveira, comentário da frente para Viro, 9, subiu, cortou de cabeça o 5, armou do gol, Eder Silva, a bola solta pela ponta direita ali em cima dele, Altino, chegou parado o jogo, falta em cima do Altino, tá reclamando muito, tá parado o jogo, ela solta campo intermediário, dominou na frente dele, roubou aqui Altino, vem com ela pela direita, pediu aqui na marcação, nem encosta Altino, olha, pede ali, tocou pra Fernandinho, empurrou, voltou pra Jefferson. Ele domina, gira, inverte, vira o 9, saiu da direita, agora vai pra esquerda, a bola chuta aqui no campo da cabeça, guarda a bola trabalhando com o Altino, Altino vem com ela, longa distância, soltou uma bomba do Altino. Agora, Clube Esportivo Centro Esportivo Nova Esperança 2 Nova Andradina, um detalhe do gol do Cafu, meu caro Célio. Detalhe, Portela, a jogada foi lá pelo lado esquerdo. A jogada boa do Eric, passou por 2 marcadores. Cruzou para trás, tava por ali o Cafu. Ele bateu rasteiro no canto esquerdo do arqueiro Cleiton.
vira o Ceni. 4-4-95, Lotérica Trevo da Sorte, Lotérica Pequente. Quando tá mexendo o time do técnico Nilson Aragão, daqui a pouco você fala, Célio. Parte a bola pela ponta direita, rebote, volta no campo da retaguarda, tira, volta na marcação, dominou, chegou ali Leandrinho, tocou por dentro, encosta Jefferson para fazer o cruzamento, Claudino, tocou na frente dele, chegou ali na marcação, devolve, bola firme, subiu. Altino, ele vai, Altino, levantou, bola cruzada, Glandera foi firme, bola 37, gravado, etapa final de jogo, com este gol aqui pela ponta direita, campo da retaguarda, tira, volta na marcação, devolve aqui no setor da retaguarda, ponta esquerda, campo de ataque, ali as pontas direito, gira, vem com ela para Fernandinho, furou, voltou por dentro para Altino, trabalha Altino, ponta esquerda, ele vem, domina, solta na frente para Tiago, aberto o Costa Rica, solta a bola pela ponta direita, ele gira, empurra, soltou, faz a pinta, volta com ela o time do Nova Andradini, setor de retaguarda, demora, domina aqui no campo, entra armadilha, bola solta, Sérgio, empurrou, voltou, Marcelo, arrancou velocidade aqui pela ponta esquerda, vem com ela o tricolor, bola seu cavalo, no momento certo do Mengão, é uma puxadinha, Bruninho puxou pela esquerda, ele puxou muito bem, foi bem pelo lado esquerdo, cruzou, uma grande. Doutor Edilson Magro, será que vamos ter o mesmo problema de domingo passado? Lembrando a todos que estão aí acompanhando a nossa programação. Campeonato Estadual tá aí com o Chico. 3291-84. Nova Andradina levantou, segundo pau, subiu de cara. A equipe do Nova Andradina tem um momento importante, levantado ali na confusão. Jogada na cara do gol. É, tá todo mundo meio classificado. O São Paulo precisa do resultado, mas o São Paulo. Aí tem bola na área da equipe do Coxinho. Nova Andradina, que é o gol do empate, autorizado para cobrança, levantou na confusão, apareceu o Olha a jogada para o Nova Andradina, tem uma avenida aqui pela esquerda também, é ele, Altino, já vai para o Nova Andradina, agora vem para a jogada Altino, lançada a bola pelo meio, meteu o pé na bola, no rebote estava aqui o Altino, ainda a bola pertence à equipe do Nova Andradina, passou pelo Bilo, por enquanto está empate, bola agora com o Altino, dois minutos, vamos a 47, vamos ter mais dois minutinhos, olha o Nova Andradina, puxou pela... Olha o Lúcio na área, girou para o meio, Dário ajeitou, tentou, tocou aqui no meio, vem Altino. Bola fica com o Fernandinho. Aí o Thiaguinho, vem Ademir e comete a falta. Bola levantada na área, correu para a bola, tocou fechado, chegou Dário para tirar, rebote do Altino. Olha a bola na área, de grande momento para Nova Andradina. Lance de perigo, Altino, é só caprichar, tocou direto pro gol! O Rafael deu uma de zagueiro e tirou. O Rafael foi lá para atrapalhar o seu time e ajudar o Itaporã. James. A primeira jogada onde o Itaporã usou a posse de bola, tocou a bola, ele fez o segundo gol, ele matou o jogo agora. Então, agora sim é hora de administrar o jogo, tocar a bola com mais calma. E o Wendel vai ser expulso, já tem amarelo. Acabou de entrar no segundo tempo. Tá ganhando. Falta um pouco mais de inteligência pro jogador. Bola pro Altinho. Vem Danilo pra marcação. Zé Eduardo. Muito passou pela pra quem bola. Tem mais categoria, mostrar o seu futebol agora, o James. E agora o Itaporã tá tranquilo. Jogo, vitória. Até o Rafael. Tocou errado. Vem na recuperação. Vem Altino para a bola, olha o levantamento na área, Diego sobe e tira. A equipe do Nova Andradina na sua direita, ele sai jogando tranquilo atrás, ele abre a bola para Altino. Altino faz o corte, devolve a bola no setor de retaguarda, volta a bola, deu um tapinha, encostou, puxou a bola, soltou por dentro. Firme, Rodrigo deu combate, roubou a gente, organiza aqui atrás Altino. Bola solta na frente para Gilvan, dominou, soltou uma volta para Lucas para Altino. Fez o corte à luz, Altino puxou da direita para a esquerda, levantou o Altino, soltou ali para a direita, campo intermediário. Bola solta para Altino, girou, devolveu, voltou Altino. Divertiu sua equipe do Nova Andradina. Bola trabalhada para Altino. Altino gira, devolve e volta aqui atrás. Campeão armadilhário. Gira, volta Altino. Soltou, tentou empurrar na frente, dá um rebote e volta Altino. Corta para a equipe do Tricolor. Altino achou o Lucão na frente. E o Andrinho. E se eu não me engano, foi no pé dele que a bola pegou, né? Para entrar no gol. Nova Andradina no contra. Esquerda aberta, vem Nova Andradina. Bola girada para Altino. Altino protegeu, pediu ali por dentro. Alex está na marcação. Altino tocou, bateu, voltou para Altino. Pediu na frente e